Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um Diário de Mãe. Estou, e aí, galera? Voltando do mercado. A gente já passou na lojinha pra comprar bexiga, coisinhas de aniversário, que hoje é aniversário da Serena, fazendo um aninho de idade, a princesinha. E a gente vai comemorar também o aniversário da Clarissa, que ela fez dia 21 de maio, 4 aninhos. E hoje, dia 3 de junho, é a Serena que tá completando um aninho. A gente resolveu fazer o aniversário delas junto. Vai ser bem simples, um bolinho mesmo. A gente tá vindo do mercado. A gente escolheu fazer cachorro quente. Então eu comprei todos os preparativos para fazer purê, né? O molho de salsicha. Comprei salsicha de frango. Tem. Eles estão comendo biscoitinho de polvilho. Peraí que a mamãe já pega. Agora é 2 horas da tarde e a gente chamou as nossas mães para vir 5 horas, né? O pessoalzinho da família, assim, para vir 5 horas. Só um bolinho simples mesmo, a gente não tá fazendo festa nenhuma grande. Até mesmo porque a gente tá com muitos afazeres por conta da reforma, né? Tentando economizar também o máximo que a gente pode. Vai ser, assim, bem gostoso pra gente guardar de lembrança, cantar parabéns pras crianças. Elas, a gente sempre comemorou o aniversário delas, né? E é isso. Aqui eu comprei salsicha de frango, gente. E o pão vai ser desses aqui. Esses pãozinhos aqui, o sanduíche. As coisinhas que a gente comprou. Mercado. Nem vai dar tempo pra mostrar nada, a gente só tem que correr agora. Minha bebê enjoadinha. Azul. Tô preparada, gente. Tá preparada? Passei. Tá legal? Ficando bonito, Clarice? Tô preparada pra comer o bolo. Tá bom. Ó, não põe no seu rosto não, filha. Você tá melando tudo o seu rosto. Melou tudo. Isso. Ó, você quer colocar um pinguinho aqui nesse aqui? Põe. Ela tá decorando o bolo dela, né? Aperta. Isso. Laranja. Verde. Laranja, verde. Rosa. Pera aí. Verde. Laranja. Mãe, vou tomar o colar. Opa, aqui é rosa. A rosa é aqui. Não tem amarelo? Parece que tinha um amarelo. Onde está o amarelo? Aqui. Esse é o amarelo? Uhum. Vai, filha, faz. Mãe, pegar aqui, ó. Faz assim, ó. Ó, ó, ó. Ó, que bonito, ó. Agora pega o outro aqui, ó. Vai fazendo assim, ó. Ó, tá vendo? Ó, sim, já fez, ó. Já fez. Ó. Ó, o bolo colorido, tá vendo? Ó. Olha que bonito do Ralph. Você quer comer? Come esse, então. Ó. Às vezes comer é melhor do que fazer. Pronto. Agora não volta essa colher aqui, não, tá? Ó, tá ficando lindo o seu bolo? Né? Colorido, né? Põe. Põe ele arrumadinho assim, ó. Ó. Verde. E aí? Também. Problema não. Aê! Muito bem, que bolo lindo, colorido, hein? Fazer outro também, põe. Você quer pôr uma vez? Põe uma vez, então. Vai. O que você tá fazendo? Põe. Põe. Colocando marshmallow, né? É? Olha que coisa mais linda. O lado da Serena, bezerrinha, gosta de leite. Da Clarissa, colorido, que ela pediu colorido. Já é 5 horas da tarde. Já estamos aqui próximos do momento de cantar parabéns.
para a Serena, que está completando hoje um aninho, e a Clarice, que a gente está comemorando também. Enquanto isso, o que nós temos aqui? Nós temos a Val cozinhando. Um pouquinho de vaca, já vocês vão entender. Olha lá. As crianças estão ali fora, se divertindo, né, brincando. E eu vou filmar agora a Serena, só para vocês verem. Está dormindo. Já faz uma hora já, ajudou a gente. E com isso nos ajuda, né? Porque a gente teve que finalizar os balões, finalizar as coisas, nos arrumarmos, né? E vamos lá comemorar o aniversarinho delas. E aqui está a comemoração, aqui está o local onde será feito, ó. Deste lado, o que é colorido, que a Clarissa pediu. E deste outro lado, como a Val disse, a nossa bezerrinha. Então nada melhor do que uma vaquinha aqui, ó. Que lindo que ficou. Tangerinas, né? E ó, aqui o da Clarissa. Eles mesmo que enfeitaram, né? Aqui tem os marshmallows. Olha lá. A gente pendurou aqui. E essa é a visão aqui de longe, ó. E fica bonito, né? Ficou até que legal, ó. E chegaram. Teve gente chegando já. É, que lindo, fazendo elefante. Lanche, e você, né? Tá desenhando, escrevendo, né? Ah. Fome da Clarita. Tá bom, filha? Tá boa? Experimenta. Bom. Bom, mãe. Pode ficar, se quiser, pode ficar. Olha. Tá explodindo mesmo. Ih, tá queimando. Vai queimar. Opa! Sereninha apagou. Espera. Deixa acabar. Aí. Aê! Olha que lindo. Aí. Queimou a toalha. É? Deixa aí, se assoprou, foi cisquinho de vela pra todo lado preto. Queimou. Ainda bem que foi... Primeiro pedaço. E o primeiro pedaço. Tia! Olha só!
Sereninha, ó. Vai, ó. Olha a Sereninha aqui, ó. Pra Serena, pra quem a Serena vai dar. Primeiro pedaço da Serena. Calma, ó. Vai ter discurso. Primeiro pedaço da Serena. Das crianças sempre foi pra mim o primeiro pedaço, lógico, mãe, né? Porque muito difícil toda essa. Esse pós-parto, todas essas coisas, então eu sempre fiquei com o primeiro pedaço. E o pós-parto da Serena pra mim foi de grande vitória, que foi muito difícil. Tive depressão pós-parto. E eu tive um carinho muito especial pra uma pessoa. Eu, no meu parto, perdi 1 litro de sangue, fiquei muito fraca, com gripe, passei por muita dificuldade. E essa pessoa pegou, foi lá, comprou uma galinha caipira, matou, fez um pirão bem forte pra mim. Muito amor. Claro que tem. Lógico, se fosse ver, né? Papai, o Mossu e tal. Mas hoje vai ser pro vovô Zé. Não. 1, 2, 3, já! Vai, Rafa! Fim de festa, foi muito legal. Clarissa tá fazendo, olha que legal esse brinquedinho. Esse brinquedinho aqui, deixa eu fazer aqui certinho pra você. Opa. Esse brinquedinho aqui, ó, pra desenhar. E tem vários, olha. Um negocinho desse, opa, tem que colocar aqui certinho. Aqui, ó. Aí, é. Um negocinho desse aqui, ó, tem um monte de desenho que dá pra fazer. Só que tem que colocar ele pra parar certinho. Quero esse. Bebê brincando. Você, bonitão. Ganharam roupinhas. Vamos tomar banho agora, criançada? Não. Sobrou bastante pão, sobrou salsicha. Só pra fazer picadinho pros homens levar amanhã. Todo mundo tomado banho, logo logo vai dormir. Gente, o aniversário foi muito legal, né, filha? Sim. Ó, eles deram pausa no desenho pra eu poder finalizar o vídeo. Bem, a gente começou às 5 da tarde, então terminou... Nem 8 horas, mais ou menos, já tinha terminado. Meu. Porque é uma horinha que fica, assim, comendo alguma coisa salgada. Depois já corta o bolo, já. Então é rapidinho, né, filha? Ué. Também porque tá frio. Espera aí só um minutinho, mamãe terminar. E eu vim aqui agora finalizar o vídeo, gente. No dia 21, a Clarissa fez aniversário, 4 anos. No dia 23, eu fiz 37 anos, no dia 23. Inclusive, a minha mãe veio aqui com a minha irmã. Então, cantaram parabéns pra mim com bolinho. E aí, eu deixei pra comemorar o aniversário das duas, né? No dia 3, que foi o aniversário da Serena, 1 aninho, gente. Como passou rápido, nossa. E o primeiro pedaço eu dei pro meu padrasto. Uma pessoa, assim, que eu admiro muito. Uma pessoa que ele se tornou um pai mesmo. Pra mim, uma pessoa muito gentil, muito bacana. Ele que tá... comandando lá a obra reforma pra mim, né? Graças a Deus. É uma pessoa muito especial. Quando eu precisei, assim, em alguns momentos, eu falava pra minha mãe, mãe, fala pro Zé orar por mim. Porque ele tem muita fé em Deus, minha mãe tem muita fé em Deus, então minha mãe orou muito por mim, ele também orou muito por mim. Então ele se preocupou bastante, assim, comigo nessa minha recuperação, e ele sempre falava, a Val tem que comer comida forte, a Val tem que comer comida forte, ela tá muito fraca.
Então, ele foi lá, gente, escolheu uma galinha caipira, matou, fez um pirão bem forte pra mim. E aí eu comia esse pirão, assim, suando, de tão, assim, fraqueza que eu sentia. Eu tô muito suando, desculpa. Primeiro pedaço da Sereninha eu dei pra ele. E sem falar que a Serena gosta muito dele, gente. Nossa, às vezes ela sai do meu colo pra ir pro colo dele. De homens, assim, fora o pai dela, o segundo é o Zé. O segundo homem é o Zé, que ela, assim, ama, vai no colo e tudo mais. Então, gente, foi assim, bem de última hora que a gente fez, né? A Clarissa queria bolo colorido. E eu tenho uma conhecida que faz, conhecida não, que fez o bolo da minha mãe. Mas só que eu não consegui contato com ela, eu não consegui, não ia dar tempo também, que foi bem em última hora. Então ela gostou bastante de fazer assim, ela mesma, colorir o bolo, foi bem legal. Agradeço a visita de vocês, agradeço os comentários. Calma. Serena também tá com sono, enjoadinho. Vamos dormir. Vamos dormir. Vamos. Tô. Não quer mais, tá brava. Ficou brava. Beijo, gente. Fiquem com Deus e até o próximo. Tchau.